Oi. Fogueira da Paixão em julgamento. Simbora, minha fogueira da paixão! Quando Deus fez o homem sua semelhança, foi amassando barro com a mão, deu um sopro de vida e de esperança, espalhou pelo mundo a criação. Pra fazer com amor é preciso fé, da mistura da lama saber tirar toda imagem de toda Maria e de todo o céu, tudo aquilo que a terra pudesse dar. E aí? Amassa com a mão, amassa. Amassa com a mão, amassa. Amassa com a mão, amassa. Amassa com a mão. Isso é a fogueira da paixão. Com vocês, o casamento da fogueira da paixão. Seu Luiz, não, quero mais fazer isso não, rapaz, cansa demais, não. Jacinto, você não pode me deixar na mão não, rapaz. Numa época dessa, nós estamos cheios de encomenda. Eu juro pelo Senhor, estou aqui há 3 meses e já parece que trabalhei há 40 anos. Tá pesado demais, como é que você aguenta? Jacinto, meu amigo, eu aprendi com meu pai, que aprendeu com o pai dele, e eu já tô repassando para os meus filhos. Essa arte de geração em geração que eu estou passando, rapaz. Estamos vivendo nas melhores épocas, nas melhores fornalhas. Se aguente que já você se acostuma. Fui, coloque logo esse barro ali e vamos começar os afazeres de hoje. Chegou um turista bonito para fazer umas encomendas de barro e eu vou te contar que eu te juro que ele é tão lindo, mas tão lindo. Já imaginei ele casando com você, minha lindeza. Ah, mãe, conhecendo o gosto da senhora, eu até imagino a beleza dele. Olá, senhorita. Preciso de uma peça bastante bonita para presentear a minha mãe. Quero a mais bonita da comunidade. Nossa, e não é que mãe estava certa? Ah, cuide, minha filha. Vai mostrar a ele aquelas peças novas de barro, aquelas com os bordados novos. Claro, mãe, agora mesmo. Ô, seu Muniz, corra aqui, pelo amor de Deus. Me deixe de bestagem. Termine as minhas peças. Deixe de enrolação. Tu não disse que ia ficar até o final da fornalha, rapaz? Não é isso não, é uma coisa mais grave, muito mais grave. Eita, quebrou alguma peça? Alguma máquina? Muito mais grave. Ai, meu Deus. Me conte logo
logo, que eu já estou me preparando para o infarto. Conte logo. Pronto, vou te dizer. Sua filha, Francisca, tava de chamego com o cabra velho feio que veio encomendar umas peças. Vi até ele dando o telefone dele a ela. Minha filha? Ela não ia fazer isso comigo, não. Se eu tiver mentindo, que o senhor não venda mais nada esse mês. Francisca! Oh, Francisca! Eita, meu pai, que escândalo é esse? O que foi que aconteceu? Que história é essa que você tá se enxerindo pra um caboclo feio turista? Mas quem foi que te contou esse despautério? Que mentira mentirosa. Ele é muito lindo. Olha os amostramentos, Raimunda. Te comporta. Isso mesmo, meu pai. O Hérito é um rapaz de família e veio encomendar umas peças para presentear sua mãe. Estávamos conversando. Ele é sobrinho da Marleide, aquela lá da Barra de Baixo, lá da vila. Tão romântico. Me passou até seu número. Pois me dê aqui. Oxi, dei o número pra ela. Tome, minha filha. Pegue, seu Muniz, não deixe não. Mas, menino, 2 mãozadas no seu pé do ouvido dói é muito. Tome, minha filha. E você, cuide de tirar o barro da maromba. Faça logo o seu trabalho, que já tá quase na hora do almoço e ainda vamos moldar as panelas hoje. Alô? Oi, bom dia. Como você está? Bem, e você? E como vão as peças? Tem novidades sobre as encomendas da minha mãe? Claro, hoje depois do almoço vamos fazer as panelas. Se você quiser vir, vai ser ótimo. Lógico que irei. Aproveita e você me ensina como faz essas artes tão lindas. Vai ser um prazer. Até mais. Um beijo. Outro, na boca. Maninha, cuida do almoço para não atrasar o preparo das panelas. Viu como é fácil? Você já é uma mestra nessa arte. Ensina como uma verdadeira professora. Tem muito talento. Ora, deixa de bestagem. Aprendi com meu pai. Isso mesmo. Foi comigo. Só não tô gostando desse chamego medonho. Ora, deixa de bestagem, homem. Lembra não de como a gente se conheceu no meio dos barros? Todo sujo e eu morta de apaixonada? Deixa a nossa filha viver esse amor. Isso mesmo, seu Muniz. Eu vim aqui para comprar algumas peças de barro, mas acabei me apaixonando por Francisca. Além de ser a menina mais linda da Moita Redonda, ela ainda é uma ótima e maravilhosa artesã. Vixe, seu Muniz, desandou foi tudo. Tá aí, vai ter que casar a filha. Casamento! É casamento mesmo. Ótima ideia. Eu quero pedir a mão da sua filha em casamento. Olhe, Francisca, acorde. Precisa me dizer um sim. Ela aceita, lógico que ela aceita. Acorde, minha filha, acorde, diga sim. Oi? Calma, minha mãe. Francisca, você aceita o meu pedido? Sim, eu aceito. Claro que eu aceito. Vixe, Muniz, bora parar a produzir e se preocupar em arrumar essa festa, porque esse casório já tá mais do que feito. Pois cuide, vá atrás do padre do juiz e convide a Moita Redonda toda, pois será um casório mais bonito da região. Minha mãe, como é que eu vou casar? Deixe de besteira. Vamos alugar o seu vestido. Quero ele todo na renda, como se fosse na produção das nossas peças. Vai ser lindo. Vamos embora. Atenção, comunidade! Francisca, filha de seu Muniz e dona Raimunda, vai se casar. E ele convida a todos da comunidade para prestigiar esse grande evento na sua casa a partir das 18. Não perca!
E viva os noivos! Viva! Depois do casamento de Francisca, a quadrilha Fogueira da Paixão convida todos de Cascavel para reviver e lembrar como é feito o barro na Moita Redonda. Do início do processo até a venda dessas peças, a quadrilha Fogueira da Paixão vem mostrar para vocês. E com vocês, e para vocês, quadrilha Fogueira da Paixão! Simbora, minha fogueira! Esse barro direito, até tava começar, é o amor que eu guardei. Sente pelo Sanjão, que criaste na raia, tudo feito pelas mãos do artesão popular. E aí? Vou festejar com a fogueira pra dançar nessa raia. Assim especial, nunca se viu esse barro é do Brasil. O pensamento tem valores soltos no ar, bandeirinhas coloridas e a quadrilha a dançar. É o amor pelo Sanjão que criaste na raia, tudo feito pelas mãos do artesão popular. Simbora, minha fogueira! Pra cima! Olha a fogueira da Paixão! Esquenta, Cascavel! Os meus amarra-se esse barro direito, a paixão vai começar, é o amor do quadrilho. Sente pelo Sanjão que criaste na raia, tudo feito pelas mãos do artesão popular. Vou festejar com a fogueira pra dançar essa raia. Assim especial, nunca se viu esse barro é do Brasil. Vou festejar com a fogueira pra dançar nessa raia. Assim especial, nunca se viu esse barro é do Brasil. Bora, fogueira da paixão! Com o barro na mão, pra fazer as pressas, pra vender esse sambão. Tá tudo preparado e agora eu vou montar com esse material, com Sanjão tradicional. E aí? Faz assim, só preciso de barriga pra molhar, amassa assim comigo que eu vou olhar. Tudo na imaginação, agindo a atenção. Essas gente boas, as panelas e o você que sou capaz de montar nessa raia, essa noite festejar. Nessa noite festejar. Nessa noite de luar. Com o barro na mão, pra fazer as peças, pra vender esse sambão. Tá tudo preparado e agora eu vou montar com esse material, com Sanjão tradicional. Então faz assim, só preciso de minha barriga pra molhar, amassa esse comigo que eu vou olhar. Tudo na imaginação, agindo do artesão, peças multicolorizadas.
eu sei que sou capaz de encontrar essa galera nessa noite festejar. Nessa noite festejar. Nessa noite de lua. Me perdi no seu olhar, tudo me fez apaixonar. Quando eu te encontrei, me perdi no seu olhar, tudo me fez apaixonar. Quando eu te encontrei, caminhamos à luz da lua. Naquela noite eu decidi ser tua. Com você ao meu lado eu quero muito mais paixão. Chegamos no forró, era a noite de São João, e fizemos a festa eu e você. Na multidão eu quero ouvir, arrocha minha fogueira, quero dançar com a trilha a noite inteira. E tem que passar São São Pedro, e São Pedro pra esse amor. Arrocha minha fogueira, quero dançar com a trilha a
digo se for matrimônio da fogueira da paixão. Viva os noivos! Segura minha fogueira, acende essa chama cultural. Fogueira é noite de São João, cavalo arretado. Vamos mandar tudo, vamos montar a iluminação. Ele cantando e suado, aí eu faço fica sozinho, não quero estar. Vamos aproveitar, tá cheio de gente bonita, querendo namorar, mas eu não sei nem se quero um menino bonito pra ganhar o meu amor. Mas ele tem que fazer tudo que eu mandar. A rainha tá com o som e quero me fazer e nessa noite ele tá no São João. Lá não vai doer pra perto de você. O seu coração voltando a você. Lá não vai doer pra perto de você. O seu coração voltando a você. Bora comer! Oh, coisa linda! Olha o fogo, olha o fogo. Eu disse, olha o fogo, olha o fogaréu, eu disse, olha o fogo, olha o fogaréu que manda as contas, apaga do meu chapéu. Olha o fogo, olha o fogaréu que manda as contas, apaga. E aí, cadê a Ritinha que não desce céu? Tá de ganho na boca, se sabe do céu. E de mansinho, nossa fogueira me pegou cantando comigo. E de mansinho, nossa fogueira me pegou cantando comigo. O São João do cabelo. Quero ver amanhecer, deixa o dia clarear. Eu quero ver poeira nessa brincadeira até o sol raiar. Quero sim, eu quero ver amanhecer, deixa o dia clarear. Eu quero ver poeira nessa brincadeira até o sol raiar. E aí? E de novo, tá contigo, tá bom. Viesse também, eu tô tomando de manhã assim. Os dois homens, eu só sei meu bem. Batendo desse jeito, a emoção. Deixa o amor matar essa saudade. A felicidade é a emoção. Eita! Me dê a sua mão. Vamos pra vem comigo com a fogueira. E nessa brincadeira acender a chama da nossa paixão. Vai ser alegria até amanhecer o dia. Subia e balão ganha seu coração. É tudo que eu queria. Batei a placa no campo da bananeira. Cadê você? Eu pude cantar fogueira. Macientada, eu gostei da brincadeira. Meu amor, meu amor. Batei a placa no campo da bananeira. Cadê você? Eu pude cantar fogueira. Macientada, eu gostei da brincadeira. Santo Antônio me ajudou. E com vocês! A nossa força maior, representando aqui, Madu, nossa rainha, Natália! Natália, majestade nesse. Sabe, minha rainha, me mostrar como é feito o barro do São João. Moita redonda é pura tradição. E ela chega pra te cantar. Quebra tudo, minha rainha. O nome dela é Natália. A mais, a top
O nome dela é Natália, a nossa rainha. Aplausos! Majestade! Arrasou, Natália! Só tem uma morena pra você. Vou fazer uma brincadeira, vou dançar a noite inteira até o dia clarear. Ô, forração! Segura minha fogueira, energia! Esquenta moreninha, eu boto bolinha no meu coração. Esquenta moreninha, eu boto bolinha no meu coração. Vamos ao botequinho, coisa assim de caminhão. Tomar uma senhora e vai dentro do morro. Pedir uma ressaca no seu país do futuro. Sem contar os peitinhos do pratinho atrás do muro. Me põe ali na frente, chuva bandida, te deu sempre o meu belém. Me põe ali na frente, chuva bandida, te deu sempre o meu bem. Na hora de inventar. Isso é fogueira da paixão. E quando chegar o final da peça, me despeço desse arraiar. Com emoção eu vou cantar agora. Não demora, que ano que vem vamos voltar. Já colori esse salão, só que deixei aqui as artes feitas nas mãos que conquistou o Brasil. E essa noite só vai acabar. Qualquer beijo de despedidas no arraiar. Já colori esse balão, já que mostrei aqui as receitas com as mãos que conquistou o Brasil. E essa noite só vai acabar. Por quê? Pois o mar irá dançar em outra arraiar. Olha a fogueira da paixão. Obrigada a cada um de vocês. Viva a cultura cearense! Agradecer a todos os brincantes com todos os problemas. Não deixamos de dançar. Obrigado, Natália. Obrigado a todo mundo. Pedir desculpa ao público com alguns erros técnicos, mas é a nossa estreia. Ontem nós recebemos alguns figurinos e ainda hoje nós recebemos o resto dos figurinos. Então os brincantes não conseguiram fazer realmente as trocas. É isso mesmo, nós não podemos perder esta cultura junina. Obrigado ao público, obrigado ao Fogueira da Paixão. E os erros não apagam a grande história que a Fogueira da Paixão tem no movimento cultural de Cascavel. Importantíssimo manter viva a cultura. Com apenas 12 pares, a Fogueira da Paixão sai com seu trabalho, sim,